aula anterior, está vendo? Olha, eu guardei ele dobrado, tudo bonitinho. Só que vai sobrar esse espaço. E como eu falei pra vocês, eu gosto de economizar tecido. Então, olha, eu vou puxar aqui, olha, o meu tecido, mudando a dobra pra cá. Tá bom? Porque dessa forma, nós economizamos tecido e usamos o tecido pra outra coisa depois. Tá bom? Vou deixar assim bem pertinho. E vamos começar. Como eu falei pra vocês, eu corto tecido em cima da cama, tá, gente? Então, pra mim fica aí um pouquinho mais difícil colocar na câmera. Mas espero que dê pra vocês entenderem direitinho, tá bom? Esse molde que eu estou utilizando é um molde de tamanho P, tá bom? O molde, pra tamanho único, vocês podem estar utilizando o molde M, tá bom? Porque, como eu falei pra vocês, como eu mostrei no vídeo do molde, nós colocamos, pelo menos eu coloquei 20 centímetros de aumento na cintura dessa peça. Então, na hora que nós vamos trabalhar ela, tem realmente essa folga aí no tecido. Tá bom? Então, eu vou colocar agora os pezinhos na minha peça e vamos começar o corte. Tá bom? Eu vou começar o corte com 1 centímetro pra margem de costura, tá bom? Capitulando, aqui vocês podem subir o comprimento que vocês quiserem, um exemplo, tá? Vocês marquem aí 10 centímetros, você sobe 10 centímetros, tá bom? Aqui tem 10 centímetros, e aqui tá 10 centímetros. Vocês fazem numa linha reta, ó. Numa linha reta, e a partir dessa linha reta vocês sobem 16 centímetros, olha, abrindo a manga, olha. Subiu 16 centímetros, tá bom? E aí aqui desse lado vocês fazem a mesma coisa, vocês marcam 16 centímetros e vocês vão abrir 16 centímetros. E aí agora é só vocês cortarem aqui, olha, na marcação que vocês já fizeram, tá bom? Vocês vão cortar nessa marcação que vocês já fizeram. Espero que não tenha ficado confuso pra vocês aqui. Tô utilizando a caneta preta, mas mesmo assim pra vocês visualizarem na câmera é um pouquinho ruim. Mas agora eu vou cortar, ó. Então nós vamos, olha, subir aqui, olha. Dez centímetros, certo? E aqui nós vamos virar e subir 16 centímetros, certo? Aqui desse lado nós fazemos a... Subimos aqui 10 centímetros, estão vendo? E aqui nós subimos 16 centímetros. Viu? E aí, essa parte aqui, gente, é opcional de vocês. Ó, vocês podem estar deixando ela mais quadradinha ou vocês podem fazer isso aqui com o tecido. Dar uma leve arredondada. Vocês viram que eu arredondei com a própria tesoura, tá bom? Mas depois de cortado, vocês podem, olha, dobrar assim, olha, e igualar, tá bom? O lado, a ponta que ficou desigual. Antes que eu esqueça, tá bom, gente? Agora nós vamos cortar a nossa faixinha de amarração, tá bom? E aí, gente, a faixa, vocês que decidem a grossura que vocês querem ela. Tá bom? Eu quero a minha, olha, ela dobrada, que ela vai dar 4 dedinhos assim. Por quê?
Na hora que eu utilizar pra fazer acabamento, já vai diminuir um dedo aqui, então vai ficar tipo mais ou menos dois dedos, três dedos, dois, é, três, dois dedos e meio. Tá bom, então, olha, eu vou dobrar aqui o meu tecido. Tenho certeza que em todas as partes ficou com os quatro dedinhos certinhos. Meu, dobrei o meu tecido. E aí, agora eu vou começar a cortar esse. O tamanho, gente, vai de acordo com o tamanho que vocês querem a amarração da peça de vocês. Se vocês querem ela com amarração que dê volta nas costas, tá bom, vocês fazem aí essa faixa grande. Se vocês quiserem uma faixa que seja só pra dar um nozinho na frente, aí vocês podem fazer ela aí com uns 10 centímetros maior que a circunferência da cintura de vocês. Bom, gente, uma adaptação que eu vou ter que fazer. O que acontece? O meu tecido, o retalho que sobrou do meu tecido, não foi o suficiente me cortar duas faixas dessa. Tá bom? A faixa com quatro dedinhos. Então, eu vou pegar essa faixa aqui e eu vou dividir ela no meio. Pra se tornar, então, duas faixas. Por quê? Porque eu preciso do comprimento dessa faixa grande, de 2 metros. Tá bom? Então, eu vou pegar a minha faixa e vou alfinetar ela aqui. Então, agora, nós vamos alfinetar a nossa peça toda, tá bom? Quem quiser pode até costurar ela à mão, tá bom? Antes de ir pra máquina. Vocês podem alinhavar ela todinha pra vocês experimentarem, pra ver se precisa alguma parte, que alguma parte dela seja apertada, as laterais, se ficar muito largo apertar, é uma opção de vocês, tá bom? E aí, olha, eu vou abrir a minha peça dessa forma. Deixa eu tirar tudo daqui pra não atrapalhar a visão de vocês. E aí eu vou pegar, olha, a minha peça. Essa aqui, gente, é a parte da frente. Eu vou abrir um rasgo aqui, olha, de 12 centímetros, tá bom? Então, peguei e posicionei a minha régua aqui. Posicionei a minha régua aqui. Pra mim saber os 12 centímetros certinho, olha. E eu vou abrir. Um rasgo aqui com de 12 centímetros, olha. Estão vendo? E agora o que eu vou fazer? Eu vou colocar a minha peça aqui. E vou alfinetar ela estampa com estampa. O ombro, tô vendo. E eu vou, olha, alinhavar ela todinha agora, tá bom? Pra que na hora que ela for com a máquina de costura, o tecido não escorregue nem nada do tipo, gente, porque eu costumo o tecido fique bem reforçado. E agora nós vamos para a máquina de costura. Tá bom? É, uma coisa, gente, eu não tenho a overlock, tá bom? E esse fio aqui, esse tecido, ele desfia, tá bom? Então, eu optei por fazer esse acabamentozinho aqui, olha, que é o acabamento de lenço em toda as minhas pontas da peça, estão vendo? Olha. Só não fiz aqui no punho, porque o punho eu vou fazer depois, na hora que eu juntar as duas partes, tá bom? Então, como eu faço esse acabamento? Olha, eu vou pegar aqui, eu já fiz aqui na parte de cima. Também, e aí eu vou fazer, olha, vou dobrar o meu tecido uma vez, olha, bem fininho, dobro de novo, e aí, olha, eu posiciono eles na máquina de costura, e aí eu vou começar a costurar a minha peça, olha, bem lentamente, tá bom, olha. E aí, eu vou costurando, olha, e vou dobrando a minha peça.
Essa aqui, gente, já foi uma parte que eu deixei costurada. Então, isso aqui é a parte de trás, olha. Eu já costurei o acabamento aqui na manga. Vocês estão vendo, olha, na parte de cima. E fiz o mesmo acabamento aqui na gola. Vocês estão vendo, olha. E aí, ó, falta ainda esse lado pra fazer. E, ó, aqui na lateral também fiz, olha, na lateral. E aqui embaixo. Só aqui, olha, que eu não fiz. Essa aqui, gente, é a parte das costas, tá bom? Da circunferência da cintura. Agora, eu vou terminar aquele e eu vou fazer também o mesmo acabamento aqui na parte da frente. O único lugar que nós não vamos fazer o acabamento é aqui nessa parte do rasgo, estão vendo, e na circunferência da cintura. Então, eu vou fazer o acabamento da mesma forma que eu fiz na manga, tá bom? Dobrando duas vezes e passando a costura reta, tá bom? Porque vai ficar muito mais reforçada a minha peça dessa forma. Olha, a peça tá dessa forma aqui, olha. Essa aqui, gente, é a parte da frente, estão vendo? Olha, aqui tem um rasgo central. O nosso acabamento na parte de trás, olha, ela fica, a parte de dentro, né? Ela fica dessa forma, olha. Estão vendo? Fica um acabamento bem fininho, bem sutil, bem simples. E estão vendo, mas que vai impedir que a peça desfie. Tá? Agora nós vamos fazer o acabamento aqui da parte do meio. Pra mim fazer esse acabamento, eu vou pegar um retalho de um tecido. Peguei aqui um retalho de um tecido, estão vendo? Eu vou posicionar o meu tecido aqui em cima, eu vou posicionar ao contrário para que vocês consigam visualizar. E eu vou cortar, olha, o mais reto possível, tá bom? Para que fique aí quase do tamanho do rasgo, tá bom? Da frente, olha. E aí, agora eu vou pegar isso aqui e vou dividir ao meio. Vou ter certeza que está aí o mais reto possível. Não sou muito boa em cortar retas. E aí, olha, o que eu vou fazer? Eu vou colocar estampa com estampa, olha, e eu vou passar uma costura reta aqui. Estão vendo? Fazer isso aqui, olha. Estampa com estampa, tá bom? Por que eu vou fazer essa costura estampa com estampa? Porque eu vou costurar aqui reto, tá bom? Olha. E depois eu vou virar prendendo na parte de trás. E aí ficou dessa forma. Agora o que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui, olha com o meu tecido. Abri o meu tecido e eu vou dobrar o meu tecido dessa forma. Tá bom, olha, e passar uma costura reta aqui. Tá bom, olha, eu vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado, olha. Eu dobro e passo uma costura reta bem rente aqui. E agora nós vamos costurar, tá bom, olha, essa peça aqui, ó. Essa parte aqui do nosso cropped, estão vendo, olha? Eu vou posicionar aqui, ó. Vou esticar, estão vendo ali o meu tecido. Aqui, gente, o cropped ele vai dar uma pequena dobra, tá bom? Mas é um detalhe da peça. Vocês vão descer aqui o calcador e aí vocês vão começar a... Costurei. E já vou aqui para o próximo. Estão vendo a mesma coisa. Eu vou puxar aqui, ó. E aí eu vou começar a minha costura. Gente, sempre costure reto, tá bom? Nunca. Costurei, retrocesso. E aí eu já viro aqui a minha peça. E aí, olha, eu vou descer esse quadrado, tá bom? Olha, eu vou descer ele dessa forma. Agora, nós vamos fazer o quê? Nós vamos costurar a continuação da nossa manga aqui, tá bom? Que é aquela manga que nós fizemos à parte, tá bom? Então, nós vamos alfinetar a nossa manga, olha. Aqui está a manga da minha peça. Eu vou pegar aquela mangazinha assim, olha, que foi feita a parte, e eu vou
colocar estampa com estampa. Estão vendo? E agora, ó, eu vou passar uma costura reta. Lembrando sempre, gente, de costurar bem rente ao nosso acabamento, tá bom? Sempre tomando cuidado. Então, olha. Vou posicionar aqui na minha máquina de costura. Tá bom, olha. E aí, eu vou começar a costurar. Bom, meninas e meninos, e agora, olha, eu coloquei aqui, olha, estampa com estampa. Estão vendo o nosso cropped. E eu alfinetei ele todinho. Uma observação que eu tenho que dar pra vocês. Aqui, que foi onde que nós costuramos a nossa manga, pra transformar o cropped em manga longa. Quando vocês forem costurar, sempre passa o retrocesso aqui em cima, tá bom? E sempre coloque, olha, costura sobre costura, tá bom? Pra que feche a costura certinho e que não haja erro, tá bom? Ó, e vocês vão alfinetar agora toda a peça, olha, toda a lateral da peça, a parte do ombro, a parte da lateral e as mangas, olha. O meu eu já deixei aqui todo alfinetado, olha, costura com costura, estão vendo? Olha, linha retinha, com linha retinha, pra que não haja erro na peça. Tá bom? E agora nós vamos começar toda essa parte da costura. Tá bom? Quem quiser pode começar do ombro. É, uma outra coisa. Na hora de alfinetar, alfinetem o ombro primeiro. Aqui a costura, tá bom? Que é a junção. E depois vocês alfinetem aqui a ponta. E depois vocês vão preenchendo o meio. Por quê? Porque na hora que nós alfinetamos aqui e aqui, a peça fica reta, certo? Se eu alfineto aqui e vou alfinetando até chegar aqui, na hora que chegar aqui, talvez solte um pedacinho de tecido. Você fala assim, meu, mas eu cortei do mesmo tamanho. E aí, às vezes, acaba dando esse erro. Tá bom? Então, é só uma dica pra vocês na hora de vocês alfinetarem a peça. Agora, eu vou costurar juntando a parte da frente com a parte das costas. Tá bom? Como vocês já viram aí como é feita a costura, eu vou costurar e eu já volto com vocês para que nós possamos colocar a faixa aqui embaixo da cintura. Tá bom? Agora, nós vamos começar a costura da nossa faixa, tá bom? Minha peça já tá toda costurada. Agora, só falta a minha faixa. Primeira coisa que eu vou fazer é... Eu vou passar aqui uma costura reta. Aonde eu alfinetei juntando as duas faixas, né? Que eu cortei no meio aquela hora. Passei o retrocesso em toda a minha faixa, tá bom? Pra ter certeza que a faixa não vai descosturar. Agora, gente, eu vou deixar mais fina aqui, olha, essa parte aqui da nossa faixa. Estão vendo? Outra coisa que nós vamos fazer é nós vamos abrir a nossa faixa. Estão vendo? E nós vamos dobrar ela, tá bom? Nós vamos dobrar e ela vai ficar, olha, uma faixa desse tamanho. Estão vendo? Ó. E então, nós vamos dobrar, olha, ela estampa com estampa. E agora, nós vamos passar uma costura, tá bom? Nela. Essa parte, gente, vocês estão vendo que eu estou utilizando linha preta, porque a minha linha marrom, ela tá acabando. E aí, como tem algumas costuras de acabamento, eu escolhi deixar as costuras de acabamento, a linha marrom, pra isso. Tá bom, olha. E agora eu vou costurar aqui, ó. Que é a ponta. Estão vendo, olha. Faço retrocesso. Eu introduzo a minha agulha no tecido. Levanto o calcador e o rodo aqui, olha, o meu tecido. Tá vendo? E agora, olha, eu vou costurar em linha reta, fechando toda essa parte aqui da minha faixa. Lembrando só, tá, gente, de deixar aqui um pedacinho assim aberto. Então, vocês podem fechar, mas deixem uma parte aqui aberta, olha,
deixa essa ponta aqui aberta, não fecha essa ponta, porque depois nós vamos desvirar toda essa faixa, tá bom? Então, vamos lá costurar ela. Gente, e assim ficou a nossa faixa, olha. Ela é uma faixa de 2 metros, tá bom, olha. E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma caneta, porque eu não tenho o puxador. Tá bom, eu vou pegar uma caneta e vou começar a desvirar essa faixa. Tá bom, e aí como que eu vou fazer isso? Eu vou colocar a caneta aqui, olha, e eu vou começar a fazer isso aqui. Então, vem, né? Vou começar a fazer isso aqui pra mim desvirar toda essa faixa. Tá bom? Faixa. Primeira coisa que nós vamos fazer é, nós vamos dobrar assim, olha, a nossa peça. Estão vendo, olha? Aqui é a abertura frontal, estão vendo? Olha, a abertura da frente. E aí, eu vou dobrar aqui, olha, costura com costura, pra mim ver onde é o meio das costas. Descobri onde é o meio das costas, eu vou pegar a minha faixa, tá bom? E eu vou prender, olha, o meio das costas dela aqui. Dessa forma, ó. Aqui tá o meio das da costura da faixa das costas, coloquei no meio das costas. E aí, eu vou alfinetar. Aqui, gente, é o primeiro que eu vou alfinetar, é esse. Tá bom? Eu vou pegar a minha faixa, assim, olha. E eu vou esticar ela até a frente do meu cropped. Tendo sempre certeza de que ela tá reta, tá bom, gente? Sempre tomando cuidado. Eu tô usando aqui, olha, a minha costura como base. Estão vendo? Olha. Quem quiser dar uma passada com ferro antes de costurar, né? Antes de fazer essa... Antes de prender a faixa, pode ficar à vontade, tá bom? É até melhor, porque fica realmente mais reto a nossa faixa. E aí, eu coloquei, deixei reto assim, olha. E aqui na frente, eu vou prender com o alfinete. E aí, essa aqui, olha, vai ser a quantidade de faixa que vai ficar para que nós possamos amarrar o nosso cropped. E aí, nós vamos fazer a mesma coisa que desse outro lado. Vou posicionar, vou prender, olha. Posicionar e vou prender. Essa primeira costura, gente, eu vou fazer com a linha preta. Tá bom? Essa primeira costura é feita com a linha preta. E a minha recomendação é, comece a costura aqui das costas, e aí costura um lado, tá bom? Começa aqui das costas, costura um lado, depois você vai e costura o outro. Porque dessa forma, o meio fica preso certinho, tá bom? E não fica desigual o... O tamanho da nossa faixa é na frente, tá bom? Só que, gente, olha, uma coisa. Essa parte aqui da costura, deixa eu ver se eu até consigo costurar com o tripé aqui. Essa parte da costura, nós vamos ter que tomar um cuidado enorme. Por quê? Porque nós temos que costurar, olha, bem rente aqui, olha, ao começo do nosso... da nossa peça, tá bom? Olha, então, nós vamos costurar bem pertinho, olha. Faço a primeira costura... Aperto o botão e faço retrocesso. E aí, eu costuro. E costurando sempre devagar, tá bom? E agora, eu troquei de volta pra minha linha marrom, tá bom, gente? E, ó, ficou dessa forma aqui, olha, o nosso cropped, tá bom? Eu amei. Agora, gente, sabe essas faixinhas, essa parte da faixa? O que eu vou fazer? Eu vou passar ela na máquina de costura no... ponto reto, tá bom? Primeira coisa que eu vou fazer é essa parte aqui, olha, eu vou dobrar assim pra dentro.
Dobrei aqui pra dentro, estão vendo? Pra que ela fique igual dos dois lados, tá bom, gente? Eu só corto isso aqui assim na agonia. Dobrar um pouquinho pra dentro. E aí, eu só vou passar uma costura reta aqui. Tá bom? E aí, eu vou mostrar pra vocês. Dobrei, ficou retinho. Estão vendo? Vou vir aqui na minha máquina de costura. Costurei reto. Fiz o retrocesso. Costurei a lateral. Retrocesso. Costurei mais um pouquinho. Desci a minha agulha no tecido, levantei o calcador, olha, e aqui na parte de cima, tá, gente? Isso aqui na parte de baixo, a parte de cima, onde foi feita aquela costura, tá bom? Eu vou fazer aqui, olha. Uma costura reta, tá bom? Bem rente, tá bom, gente? Bem rente a costura. Agora, gente, nós vamos fazer o acabamento. Tá bom? É da nossa manga aqui da blusa, tá bom? Sempre comecem a costura aonde já tem, assim, uma costura, que nem, olha. Aqui é onde foi feita a costura da junção da parte da frente com a parte das costas, certo? Nós vamos dobrar uma vez, nós vamos dobrar duas vezes e nós vamos começar a costura a partir desse ponto. Nós vamos fazer a primeira costura, volta fazendo retrocesso e costura novamente. E aí, quando chegar aqui do outro lado, na outra costura, nós vamos fazer a mesma coisa. Nós vamos costurar, fazer retrocesso e costurar novamente. Por quê? Aqui nessa parte onde foi feita a junção, é a parte, assim, mais fácil de descosturar, tá bom? Então, pra não correr esse risco, nós sempre fazemos o retrocesso nessa linha, assim, nessas linhas onde já foi costurado anteriormente, tá bom? Eu vou fazer aqui a manga da minha blusa e eu já volto com vocês com ela feita.